Olá, graça e paz. Este é o canal Segunda Opinião Ricardo Costa. Eu falo com vocês daqui dos Estados Unidos e eu espero e desejo que todos vocês estejam bem. O vídeo de hoje vamos tratar aí mais uma vez, vamos falar da André Surak, né? Será que André Surak já voltou para a Universal? Será que André Surak vai fazer a fogueira santa que ela tanto reclamou, que ela implorou para o Bispo Macedo parar de praticar esse crime? Daqui a pouco eu vou mostrar algo para vocês, aliás, me desculpa, eu vou contar algo para vocês e eu vou explicar essa situação. Antes, você que não é inscrito nesse canal, se inscreva, ative as suas notificações, badalando o sininho, ativando as notificações, dá o like no vídeo, comente o que você acha dessa situação toda que está vivendo André Surak e de uma suposta volta da André Surak à instituição Igreja Universal, que, na minha opinião, ela foi vítima dessa instituição por alguns anos, tem até um processo na justiça querendo a devolução de bens aí na casa aí de torno de 2,5 milhões de reais. Mas o que eu quero falar aqui hoje, eu quero falar primeiramente de tudo. Hoje é aniversário do meu querido irmão, amigo Felipe Lins, do canal Pegando Ar. Eu peço para você, vai lá e se inscreva no canal do Felipe Lins, dá essa força para ele. Quando você ajuda o Felipe, você está me ajudando, eu sempre falo isso. Poxa, está aqui sempre me ajudando, me dando maior apoio. Feliz aniversário a ele. E eu gostaria de dar esse presente, que você fosse inscrito do canal do Felipe Lins, do canal Pegando Ar, ok? Agora vamos ao assunto. Eu estava aqui vendo o canal do meu amigo, o Marcelo Roque. É outro canal que eu indico você ir lá, se inscrever e ver lá o que está se passando. O Marcelo Roque traz denúncias dos bastidores da instituição Igreja Universal. Pastores, ex-pastores, pessoas que estão lá dentro do sistema religioso, dentro da Universal, manda e-mails contando os ocorridos, bastidores. E ele recebeu um e-mail de uma pessoa lá do Rio Grande do Sul, que a pessoa conta, ela não se identifica, e ela conta que André Surak, na última quarta-feira, hoje é domingo, 27 de novembro, André Surak estaria lá dentro da Universal acompanhada de sua mãe, e foi ter um atendimento do Bispo Guaraci. E lógico, as pessoas que conhecem um pouco mais da Universal sabem que está em período de fogueira santa. A fogueira santa é essa que André Surak foi vítima. E lógico que está contando outras coisas, né? Essa denúncia que é feita lá no canal do Marcelo Roque, você pode ir lá procurar o vídeo. Aproveite e se inscreve lá. Edir Macedo sorrindo com a volta de André Surak, a IURD. Então vai lá, dá um confere no vídeo. Tem muita coisa interessante naquele vídeo, que tem pessoa que não sabe a relação entre André Surak, Bispo Guaraci, o feiticeiro gospel da Universal. Vai lá e dá um confere. E tratando sobre André Surak, gente, André Surak foi aí, está aí sendo noticiado já há alguns dias. Eu fiz aqui um vídeo aqui no canal falando sobre a síndrome de Abraão. Ela bateu aquele desespero, aquele distúrbio, né? Vamos chamar assim, aquela loucura de querer aí, falou que ia sacrificar o filho. O marido tomou as suas atitudes, chamou a polícia, né, para André Surak. Chamaram também o SAMU, ela foi internada e tudo. E isso depois veio a público as redes sociais. O Tiago, mesmo sabendo dos problemas, os distúrbios psicológicos da André Surak, tratando de
de querer a guarda do filho, tratando de divórcio aí nas redes sociais. Depois teve aí a mãe da André Surak falando dos problemas da filha. E é uma conversa muito maluca, muito doido, porque os dois lados eles não entram em um acordo. Para mim, na minha opinião, Ricardo Costa, mesmo estando de longe, mas sabendo do caso da André Surak, tá todo mundo errado. Tá todo mundo errado. André Surak tá errada. A mãe da André Surak, com essa insistência de levar a André Surak para a Universal, foi assim da outra vez, já foi isso há um tempo atrás, mesmo depois ela casada com o Thiago, ela voltou a frequentar a Universal, frequentou outras denominações também, e agora, depois de toda essa confusão, a mãe da André Surak insiste em levar a André Surak para a Universal, coisa que eu acho extremamente errado. A André Surak está com vários distúrbios psicológicos, já foi diagnosticado vários tipos de problema com a André Surak, bipolaridade, borderline, surto, de alguns variados tipos. E eu defendo que a Igreja Universal tem, sim, uma parcela de culpa no agravamento da situação da André Surak. Porque essa história de sacrificar o filho é pregação da Universal, que eles tiram da Bíblia e pedem, nesse período da fogueira santa, que as pessoas têm que sacrificar o seu Isaac, têm que sacrificar o seu tudo, o seu melhor. E para uma pessoa que tem esse tipo de problema psicológicos, psiquiátricos, igual André Surak, que já foi noticiado que precisa de um acompanhamento médico, de um acompanhamento psicológico, precisa de tomar medicamentos psiquiátricos, precisa tomar, sim, aquele remédio que o pessoal fala, remédio controlado, sim, já foi noticiado que a André Surak precisa tomar esses medicamentos para ter uma vida normal. E o que acontece? Ora, dizem que o Thiago fala que a mãe da André Surak não queria que a André Surak tomasse o remédio, mas sim usasse a fé na Igreja Universal. Por outro lado, diz mãe da André Surak que o Thiago, ele achava todos esses problemas da André Surak uma frescura e desincentivava ela, desmotivava ela a tomar os medicamentos. E nós todos sabemos que dentro dessas instituições, esses pseudos pastores, esses falsos profetas, eles incentivam as pessoas a abandonarem os seus tratamentos médicos. Porque eles falam, você precisa usar a fé, você precisa ir para o altar, você precisa pegar os teus bens e vir com toda a força para o altar. O remédio não te curou, o tratamento não resolveu até agora. E eles trabalham dessa maneira na mente das pessoas, dizendo que só um sacrifício financeiro pode chamar a atenção de Deus para um milagre. Eles pregam que a pessoa precisa praticar o mais excelente sacrifício, o perfeito sacrifício, contradizendo o que diz as Escrituras e o Evangelho. O sacrifício de um só foi o de Jesus, o único mediador entre Deus e os homens, o sacrifício perfeito, sabe, sem rugas, sem mácula, porque se não fosse o sacrifício de Jesus, teria que continuar os sacrifícios até hoje. Mas o tetelestai, a dívida que foi quitada, a dívida paga, eles passam por cima disso daí, eles ignoram, eles ultrajam o sangue da nova aliança. Eles anulam a graça de Cristo. Eles incentivam as pessoas por torpe ganância, simplesmente por ganância. Eles incentivam as pessoas a fazer esses pseudo-sacrifícios inúteis.
inúteis. A Bíblia fala que, naquela época, os sacrifícios de bodes e ovelhas, que anualmente era feito, não tinha poder de regeneração, não mudava a vida da pessoa, não transformava. Era repetido aquilo constantemente, conforme a lei de Moisés. E esses falsos líderes, falsos apóstolos, bispos, pseudos pastores, insistem nessa mentira. Agora eu faço uma pergunta para você. André Surak, por 6 anos, participou de várias fogueiras santas. Fez, sabe, ela deu aí um valor estimado aí em torno de 2,5 milhões de reais. É o que ela pode provar, o que é contabilizado. E fora outras doações que ela fez e que não consegue provar. Mas 2,5 milhões ela consegue provar. Isso não mudou a vida dela. Isso não transformou a vida dela. Os mesmos problemas psicológicos que ela tinha antes de ir para a Universal, ela ainda tem. André Surak vive altos e baixos, vive assim aos extremos, ela perde a cabeça, ela sofre, é o borderline, sabe, são crises, são coisas que acontecem. Uma hora quer largar o marido, outra hora vai lá para a boate grávida, o marido vai buscar, e daqui a pouco ela está tudo normal, daqui a pouco piora tudo de novo. Ué, cadê o resultado da fogueira santa? Cadê o resultado do sacrifício que a André Surak fez? Daí você vai falar, Ricardo, mas ela se desviou dos caminhos do Senhor. Que conversa fiada, que conversa para boi dormir. Ah, não, é porque ela está endemoniada. Gente, para com essa história. Até quando vão levar essa conversa para frente? Porque ela está assim, porque é demônio. Até quando vão isso? E as pessoas que estão dentro dessas instituições e que são submetidas a essas campanhas, a esses pseudos tratamentos, e também não são curados. Quantos são até pastores, esposa de pastores, bispos, que sofrem de transtornos assim, desse tipo, e também não são, já foram diagnosticados, e isso não é publicado. Nós temos o caso aí, eu até coloquei aí a foto, eu não acredito que a André Surak está caindo nesse golpe de novo, está sendo manipulada de novo pela circunstância, para voltar para a Universal. Não, eu mando um conselho aqui para a mãe da André Surak, que tire essa moça de perto da Universal. Eles não têm poder para curar a tua filha. A tua filha precisa ser tratada com medicamentos, tratada com psicólogo, que pessoas que conseguem entender a mente de André Surak. Não esses falsos profetas, esses charlatões. Como eu ia dizendo, eu coloquei na capinha do vídeo uma foto aí da André Surak. Ela foi, na segunda-feira passada, ela foi lá fazer um bronzeamento artificial. Segunda-feira, ela posta fotos fazendo bronzeamento artificial, mostrando ali a marquinha do biquíni. E na quarta-feira, ela vai lá na Universal, lá no Rio Grande do Sul, fazer uma visita ao bispo Guaraci Santos, o Lobo-Guará. E as pessoas do Rio Grande do Sul, você pode conferir aí nos relatos que tem lá no canal do Marcelo Roque, os olhos do Guaraci, Guaraci, não engana mais ninguém. Guaraci não consegue disfarçar quando vê as mulheres bonitas e cheio da grana que aparece na Catedral do Rio Grande do Sul. Inclusive, uma delas é André Surak. Parece que, pelo que o depoimento, parece que foi lá para perturbar o juízo do Guaraci, o Lobo-Guará. Olha, gente, para pensar. Na segunda-feira ela está fazendo marca, está fazendo bronzeamento artificial, dizendo que a mãe está on, e agora só faltou Guaraci dizer o pai está on.
Gente, André Surak precisa de tratamento. A última coisa que André Surak precisa nesse momento é estar dentro de uma instituição, estar dentro de um templo religioso. Ela não precisa de um templo religioso. Uma das coisas, eu acredito, ela precisa estar perto do filho, isso para mim é muito importante. Ela precisa estar sendo medicada, sendo tratada, sendo ouvida por um psicólogo, sendo acompanhada, está ali recebendo os medicamentos de um bom psiquiatra, fazendo terapias. É isso que André Surak precisa. E não voltar à instituição de qual ela foi vítima, a qual ela tem um processo na justiça que, sabe, ajuda a desencadear o problema que ela está tendo. E a mãe da André Surak, meu Deus do céu, mãe da André Surak faz tudo errado. Tiago faz segundo os seus interesses, porque teve algumas falas do Tiago aí que ficou meio esquisita para mim. Para mim foi reprovado como homem. No meio de uma crise, ele expôs a Andressa do jeito que ele expôs. Lógico que as pessoas falam, mas ela também se expõe, mas ela não estava na hora de uma crise. Quando ela foi lá fazer a marquinha, lá o bronzeamento artificial, ela não estava numa crise. Esses novos vídeos que a Andressa Surak está fazendo do seu vlog, que ela conta do dia a dia, você pode ver, ela não está em meio à crise. Mesmo que ela tenha ali momentos de variação de humor, tem hora que ela está sorrindo, tem hora que ela está contando, tem hora que ela está triste, tem hora que ela chora, tem hora que ela fala que está decepcionada, na mesma hora ela volta e fala que está bem, que está lutando. Isso prova que ela não está bem. E as pessoas que estão ao redor dela, talvez, por falta de sabedoria, ou por falta de conhecimento de causa, ou porque não sabe o que faz, está conduzindo, ajudando a conduzir a vida da André Surak de forma errada. Essa é a minha opinião. Então, o que eu espero é que André Surak não tenha uma grande recaída e volte a frequentar os cultos da Universal, que não volte a praticar as heresias destruidoras da Igreja Universal. Tudo que eu quero é que André Surak não venha colocar a sua fé e a sua confiança nas promessas que Edir Macedo, que o Bispo Guaraci Santos, que a instituição Igreja Universal faz para ela. Fuja disso. Se você gostou desse conteúdo, dá o like nesse vídeo, se inscreva nesse canal, ative as suas notificações, fica à vontade aí para comentar. E não se esqueça, se você quer conferir toda essa história, vai lá no canal do Marcelo Roque. Marcelo Roque, digita aí no YouTube, Tudo pela Verdade. Você vai lá, tem uma playlist falando sobre esses assuntos. Ele tem relatos de pessoas que estão dentro da instituição e conta a verdade dos bastidores. E tem muita coisa nesse vídeo que eu quis dizer. Né, Guaraci? Sei não, hein? Não estou insinuando que a Andressa fez nada. Mas quem te conhece, né, Guaraci? Quem te conhece? André Surak. Como que foi, Guaraci? A marquinha. Graça e paz a todos. Até a próxima.